Solicito aos vereadores que registrem seus votos. Ao vivo pela TV Câmara Caxias e também através das nossas redes sociais, você acompanha a sessão ordinária desta quinta-feira, dia 5 de julho de 2018. Em votação, projeto de autoria do Poder Executivo que autoriza o Samai a transferir valores financeiros à administração direta. Encerrado o registro dos votos, encerrada a votação. Projeto de lei número 83/2018, aprovado por unanimidade, com ausência da vereadora Denise Pessoa, que está em representação.